Rapaziada, hoje, mano, eu vou fazer uma surpresa pro meu amigo, mano, do coração, o Coronado, e a ex-namorada dele, a Cat, mano, é isso mesmo. Hoje eu estou aqui, mano, numa lancha gigantesca, maravilhosa. Mano, olha só o tamanho dessa lancha. Eu vou sair lá fora pra vocês terem uma noção, velho, porque essa lancha é gigantesca. Mano, olha o tamanho dessa lancha. Velho, você veio lá de Londrina porque eu falei que eu peguei uma lancha. Mas, mano, a surpresa é pro Coronado e pra Cat. Só que nós vamos aproveitar também, né? Nós vamos aproveitar o bagulho. Seguinte. É tipo o Ludwig. Mano, ele se separou, tá ligado? Só que o Coronado tá tentando ele ir. Tá ligado? Aí eles não sabem, mano. Isso aqui é uma surpresa. A gente vai dar um rolê de lancha. Nós vamos segurando a vela. Nós vamos segurar a vela pros caras, mano. Nós vamos ser o cupido do amor, tá ligado? 34 pés? 34 pés. Mano, é muito... Que ano que é isso aqui? Porque é muito nova. 2022, mano, a lancha é muito nova, é tipo muito, muito bonito. Salve quebrada, esqueça tudo, minha tropa. Mano, tem fã meu em todo lugar desse Brasil, você tá doido? Seguinte, rapaziada, eu acho que o Coronado, mano, vai amar essa surpresa, tá ligado? Já tá todo mundo aqui só esperando eles. Tá eu, o Julinho, o velho Fernandinho, mano, meus amigos lá de Londrina, que eu falei, mano, cola pra cá que a lancha é grande. Mano, vocês veio mesmo, essa madrugada vocês é foda, velho. Olha, eu vou falar uma coisa pra você, mano. E nós ficamos no trânsito parado 4 horas e meia. 4 horas e meia? Pra daqui. Mano, é verdade. Os caras mandou, ó, vocês é foda, mano. Vocês é foda demais. Tá tudo preparado então, mano. A gente já comprou carne, bebida, comida, mano, salgadinho, chocolate. Tudo pra aproveitar, mano. Uma tarde perfeita. Champanhe pra eles estourar. Champanhe tudo. Compramos tudo, tá ligado? E agora é só esperar o Coronado chegar, mano. Quando o Coronado chegar por aquela porta, ele não vai entender nada. E eu queria muito agradecer a esse cara que me proporcionou tudo isso. De verdade, da Jet House. Gente, vai lá, mano, no Instagram dele agora, tá aparecendo aqui na tela. E agradece ele por mim, mano, de verdade, porque que estrutura, meu irmão, que você montou aqui não existe. De verdade mesmo, parabéns. Obrigado. Parabéns pelo trabalho e parabéns, mano, pela estrutura e humildade que você teve. De verdade mesmo, eu tava aqui em Balneário, rapaziada. Ele ligou pra um amigo meu, que é o Joe, e falou, mano, fala pro Léo vir aqui conhecer. E eu amei, mano, de verdade mesmo, a gente só tá conseguindo fazer essa surpresa graças a você. Então, mano, agradece o bicho. Mano, entra aqui no Instagram e fala assim: o Coronado e a Cat vai voltar por esse rolê, mano. Por esse rolê, eu boto fé que vai acontecer, tá ligado? Mano, que lugar sensacional, velho. Mano, se liga só num monte de jet ski que tem aqui. E ainda eu vou pegar um jet ski, mano, pro Coronado dar um rolê com a mina dele na garupa. E, mano, tá ligado aquela tarde perfeita, mano? Hoje é uma sexta-feira, tá ligado? Os moleque vai, tipo, andar de barco, pegar um jet ski, o Coronado... Mano, se o Coronado... Oh, será que o Coronado trouxe uma aliança? Senão eu dou esse anel pra ele. É lá ele? Mano, de verdade mesmo, ele tem que pedir a mina dele namoro. Ixi, perdi meu anel. Aqui, ó, uma florzinha pra ele. Mano, eu tô ansioso, velho. Eu vou ligar pro Coronado, vamos ver onde que ele tá. Vamos. Tipo, juro. Mano, ele vai ter que voltar com a ex dele. Pega essas mudas aqui, ó. Nós quebra e dá um buquê. Ô, Léo, ela não tá querendo? O que que tá acontecendo? Ela tá dificultando. Não, ela tá, tipo... Sabe aquelas meninas que, tipo, não é tão fácil assim como você pensa que é? Tipo, ela tá... Quero ou não quero? Quero ou não quero? Tem que me valorizar, tá ficando... Isso, agora. É magaiano, mas tipo assim, ah, eu sou pica, tá ligado? Tá daquele naipe. O Coronado também não é daquela flor que se cheira. Fica os dois meio atolados, mas você quer juntar os bichos.
velho, vai ser o cupido. Vai, muito. Rapaziada, então é isso. Lembrando, mano, agradece a Jet House pra mim, porque, mano, hoje o rolê vai ser incrível graças a ele, mano. Então segue ele, vai na última foto, fala que veio pelo Léo da Morte e que o Coronado e a Cat vai voltar. Agora, mano, vamos esperar os bichos chegar, que eu tô louco de ansiedade pra dar um rolê naquele barco e pra ver a reação do Coronado, mano. Vambora. Enquanto o Coronado não vem, o velho falou que consegue andar nesse jet aqui. Mano, duvido. Eu quero só ver. Mano, eu quero só ver, quero só ver. Esse jet aqui é diferente, rapaziada. Ele é de pé. Uou! Ó! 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 Acelera, acelera, fi! Vai cair, vai cair, vai cair! Ai, ai, ai! Ah, mulher! Morreu, caiu! Ai, ai, ai! Ai, ai! Acelera, baby! Acelera! Foi embora, mano. Ai, vai bater. Ai, meu Deus do céu. Caramba, deu bom. Meu Deus do céu. Volta pra cá, velho. Ó. Oh! Ó. Oh! Você é doido, né? Você não é mais doido que essa, não? Véi, mais louco, hein? Rapaz, ó. Já tá dominando, ó. Já dominou, pegou dominou. O esquema. Olha lá, ó. Mano, o velho dominou. Ó. Passa aqui, velho, vamos ver. E o velho pegou o esquema do bagulho? Hã? A cara dele. Não pode morrer o cabelo, hein, velho? Oi, o velho acelera, hein, velho? Caraca. Juro, foi muito bom. Eu pensei que ele ia cair, mano. Eu achei que ele ia deitar, viado. Eu falei, sai, já vai cair deitar. Ele já deve ter andado com isso aí, deve ter dado um desse já. Não é possível. Ó, ó, olha o jeito que o bicho tá. Oxi. Parece um novinho de 20 anos. Mano, como que ele vai sair dali de cima agora? Eu não sei, porque... Olha lá, vamos ver. Vocês podem perceber, rapaziada, que esse jet você dirigir... Não tem ré, não tem freio, não tem nada. Cair, velho, do céu! Vem cá, velho. Caiu. Ô, seu celular tá no bolso, não? Tem alguma coisa no seu bolso? Tem? Não é nada no seu bolso, não, né? Não? Não? Cara, você foi bem, mano. Tá bom? Pai, morte. Engraçado. Ô, andou bem, mano. Andou bem. Papo pega, velho. Olha o seu short, que legal. Ixi, no primeiro rolê. Acabou de comprar um short que falou que ia usar roupa branca. Você cagou no meio do caminho, velho. Olha o vídeo que ele cagou na calça. Fez o rodar balneário atrás do short e já foi cagar no pau. Mandou bem, velho. Foi bom demais. É louco. Ô pai, mas eu vou falar pra você. Ah. Cansa? Pra porra. Muito bom, mano. Vamos só esperar agora o Coronado chegar. Quem quer dar uma voltinha nesse aqui? Não vai não, lá, Julinho. Não quero, não. Vai lá. É muito difícil. Eu imagino, porque você tem só que ficar. Vai lá, Léo. Agora você. Ixi, eu não quero andar com esse negócio aí, não. Agora não. Tá gelada. Não, agora não. Tá louco. E aí, velho, como foi andar? Gostou? Foi muito bom, cara. O Coronado acabou de chegar. Vamos fazer a surpresa pro bicho? Mano, e olha que foda, os caras colocou o jet na água e como é água salgada, mano, ele já lava na mesma hora. Tira o sal de dentro pra não estragar o jet, mano. Bem cuidadoso, você tá louco. Agora é a hora, hein? Agora é a hora. O Coronado chegou e ele nem imagina, tá ligado? Mano, ó o bicho. Ó a roupa que ele vem, não tá entendendo nada. Você não tá entendendo nada. Aham, uhum, e aí? Tá na boa? Delis. Vamos comer um churrasquinho? Delis, delis, marcha. E aí, Cat? Saiu de cima do bicho? Caralho, vocês demoram, hein? Ia na chave vaga essa cidade. Mano, deixa eu falar uma coisa pra você. Mano, eu tenho uma surpresa pra vocês, juro. Pra vocês dois. Por que pra nós? Vocês dois. Tipo... Você trouxe o gole, que eu trouxe a carne, pra nós fazer um churrasco. Fala que a surpresa é um engove, irmão, que eu tô numa ressaca. Mano, a surpresa
é o melhor rolê da vida de vocês dois. Por quê? De verdade, eu quero que vocês fechem os olhos. Juro. Porque, mano, o que eu vou mostrar pra vocês, vocês não vão acreditar, tá ligado? É um presente meu pra vocês dois. E eu espero que vocês gostem. E no final dê um beijinho. Se vocês gostar, vocês vão dar um beijinho. Se vocês gostar, se vocês gostar. Se não gostar, não dá. Posso, você pode pensar no caso, vocês dois? Vou pensar na situação. Então tá bom, então. Segura. Ó, seguinte. Dá a mão pra ela. Vem cá. Vocês vão vir aqui. Cuidado com a gente. Vem pra cá. Vem pela rampa. Mano, vocês vão vir. Não, é sério. Tá de olho fechado mesmo. Tô. Fecha o olho. Fecha o olho. Não, ainda pode ir de olho aberto. Pode ir de olho aberto? É, ainda pode. Que não dá pra ver. Pode ir vindo. Vem. Aqui tem um degrau. Pode vir. Ô, velho! Mano, vocês não estão entendendo nada, juro. É pra fechar agora o olho. Agora fecha o olho, agora olha pra baixo. Olha o capuchão, pra você não ver o bagulho. Puxa. Mano, tem medo de morrer. Esse aqui é nada mais, nada menos do que o presente de vocês. Pode abrir, é uma lancha gigantesca. 2022. Mano, 2000 agora, a lancha. Não deu, não. Já tá tudo pronto pra nós ir. Carne, tá tudo. Viado, é de vocês, mano. Peguei pra vocês, mano. Vai só vocês aí, nós não vai. Mano, entra lá no bagulho. De verdade, a gente tava só te esperando. Só faltava nós. Mano, e você não chegava nunca. Porra. Mano, pensa numa lancha. Cara, o bagulho é gigantesco, viado. Você tá doido. Viado, bagulho. É diferente, mano. É diferente. De perna branca, todo chique. Uau. Sem nada. Você pode ver como o Coronado não sabia que ele tá com roupa de... Qual roupa dele? De shopping? Tênis, de shopping? De shopping. Roupa de shopping o cara tá, velho. Gostou? Gostei. Essa daqui é a mais brava que eu já peguei na minha vida, juro. Também, a mais bonita, mano. Tipo, é a mais branquinha. Tipo, eu já peguei lanchas muito grandes, só que ela não aparentava ser bonita. Só, mano, essa aqui é gigantesca e ela é linda. E ela é linda. Na hora que eu consegui essa lancha da 2020 agora, eu não acreditei. Na hora que eu vi, eu falei, não, eu vou levar um Volk. Mas não levei, mano. Mano, igual eu falei, segue os caras da Jet House de verdade mesmo, porque... Porra, que lancha linda, velho. E a estrutura dos caras aqui é pica. Mano, isso é louco. Tem até um quarto pra vocês... Vocês ali, mano. Olha, esse é ele. Vocês que. Vai ficar quieto. Ai, Deus. Ó, eu quero que vocês aproveitem o dia de hoje. No final, se vocês quiserem usar o quarto, fazer um romance, pra esse namoro reatar, dar um beijinho, aí vocês decidem, tá bom? Entendi. Rapaziada, comenta aí se vocês querem que esse casal volte ou eles estão fazendo muita graça. Ah, eu comprei um presente pra você também, ó. Você comprou um gelo de coco pra nós? Eu já. Ah! É nóis, caralho. Ô, velho, vambora! Mano, vambora. É isso, mano. Essa é a surpresa, mano. Olha ali na frente pra você ver como que o bagulho é massa. Cara, eu acho que eles não entenderam nada. Eles não entenderam nada. É muito bonita. Não, vem aqui na frente, vocês dois. Olha que coisa linda. Aí, já bateu o chifre. Cara, o bagulho é muito grande. Você vai sentado ali, ó. Viados. Não, vocês estão bonitos aí. Merece até um beijinho. Mano, que massa, velho. Vambora, vamos curtir o rolê que hoje, mano, a gente vai fazer muita coisa. Churrasquinho, comer uma picanha, tomar uma cachaça. E vambora. Olha o velho, do jeito que ele vem. Ô, você não tá ligado, velho. Acabou de andar num jet que anda de pé. Aqui, ó. Vambora, rapaziada. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me up, baby. Together we can go crazy.
Fiquem vocês aí juntinhos. Vocês estão aproveitando? Gostando do passeio? E o beijinho? Que beijinho? Que não saiu ainda. O clima tá rolando. Eu senti. Vocês sentiram? Um clima por aqui? É, então, né? Ele é o nosso parça, né? Então, eu acho que vai sair alguma coisa. Ah, eu também. Até o final desse rolê. Ai, meu Deus do céu. Olha, vocês dois, eu cheguei aqui, vocês até desgrudou, né? Ah, eu vou deixar os pombinhos quietinhos. Se caso vocês acharem que aqui em cima tá muito sol, aqui embaixo tem... Eu vou segurar o guarda-sol pra ele. Ô, Julinho. Tá de boa ou não tá o rolê? Tá nervoso. Gostou? Fala uma coisa pra vocês. O passeio era de vocês, mas eu acho que o Julinho tá se divertindo mais que todo mundo. Olha o jeito que ele tá. Só o Mandelão. Vambora, solta o som, DJ. Rapaziada, fim de rolê, mano, que dia incrível, velho, tipo, de verdade mesmo, mano, de verdade mesmo, hoje foi um dia que eu aproveitei, eu não sei se vocês aproveitaram, meus amigos, mas eu aproveitei, foi muito. Ô, velho, como você tá? Eu quero falar com o velho. Ô, velho, e aí? Tô vendo. Fala comigo. Bate, velho, você aproveitou? O importante é ter aproveitado. Aproveitei. Muito? Demais da conta. E você, meu príncipe, você aproveitou? Perfeito. Gostou? Boa. Mesmo? Mesmo, Délis, você é louco. Foi massa pra caramba? Foi pra caralho. E aí, Cats? Foi Délis? Mas e aquele... E o... Não saiu nada. Não saiu nada? Nada. Mas quem que tava dificultando a situação? Porque o rolê foi incrível. Foi da Elis, mas é só isso. Só aí, mano. Vocês têm que parar disso, mano. Não, eu vim cá, mano. Olha no olho dela. Nos olhos. Olha no olho dela. Olha no olho dele. E fala. O quê? Pega na minha e balança. Ai, gente, mano, hoje o rolê foi massa. A gente curtiu muito. Foi um presente que esse maravilhoso deu pra gente, uma tarde inesquecível. Quero agradecer de verdade. Mano, obrigado de verdade mesmo. E lancha perfeita. Mano, foi um rolê perfeito. E vocês gostaram? Gostou, velho? Você veio lá de Londrina pra isso. Eu vim, bicho, pra conhecer essa marina maravilhosa, que é perfeita, e dar um rolê numa lancha top do cara aqui, ó. Nossa, foi massa pra caralho. E aí, Fernandinho? E aí, pai? Gostou ou não gostou? Palavra, você é louco, top demais. Foi massa, né? Julinho, você foi o cara que mais andou de jet. Nossa, na vida. Que dia que nós vai de novo? Que bebeu água. Que dia que nós volta? Quer de novo. Quer de novo, né? Mano, então é isso. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. E se sair um beijo desses dois nessa viagem... Deixa eu. Eu vou fragar, tá? Ó. Não tem fragos. Ó. Ó. Ah... Vocês pensam que vocês me enganam? É isso, rapaziada. Vou deixando o vídeo pra quem gostou. Deixa o like, valeu, falou aí.